Oi, pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui fazendo linguiça de porco. Porco caipira mesmo. Sabe aquela linguiça tradicional? Aquela linguiça da roça? É essa que nós estamos fazendo. Olha, a gente pegou, tá vendo aqui o pedaço de carne maciça. Então você corta as fatias pequenininha e você vai picando pequenininha. Fran, porque tu não passa na máquina, esse trem dá muito trabalho. Ô, gente, essa daqui que é original, né, irmã Catarina? É verdade, essa aqui é a própria, a original. Irmã Catarina é especialista em linguiça caipira. Ela veio de longe, que eu contratei. Falei, irmã Catarina, é Túcia. Venha pra tu me ajudar nessas linguiças. E ela veio só pra isso. E fala um pouco do processo, irmã, do processo das tripas. As tripas, a gente faz o seguinte: a gente tira ela lá do porco, da barriga do porco. A gente pega, joga uma aguinha assim, ó. E ela vai. E aí a gente lava. Aí depois a gente vem com uma colher em cima de uma tábua de cortar carne. E aí você vai raspando pra tirar todo o limo. Ela tem tipo uma baba por dentro. Aí a gente vai raspando e aquela baba vai saindo. Aí ela fica bem limpinha mesmo, tipo quase aquelas que a gente compra no mercado. Aí a gente pega limpa, eu vou rapar aqui pra vocês verem, mas já vou mostrar uma pronta aqui pra vocês pra fazer melhor o vídeo. Aí a gente pega, olha, vou mostrar como ela fica transparente. Vou encher aqui pra vocês verem. Aí a gente pega, e nesse ponto aqui ela já tá pronta, só no processo pra você colocar a carne dentro pra ela virar a linguiça. Tá vendo aí, ó? Ela tá transparente, ó. Ela sai todo o limo que tem dentro, toda a sujeira, fica limpinha, limpinha. Aí é só encher, colocar no sol ou por cima do fogão caipira pra ela pegar a defumação. Gente, você pode também me perguntar, Fran, eu consigo fazer essa linguiça caseira na minha casa? Consegue sim? Você vai no açougue e fala, olha, eu quero um pernil ou uma carne maciça que não seja muito gorda. Tem gente que prefere a carne mais gorda, tá? Não tem problema ser aquela linguiça mais gorda. Aí vai da tua preferência. A nossa aqui é mais magra. Então você vai picar pequenininho assim ou bater assim, ó, também. Tem gente que usa o triturador, tem gente que usa o moedor. Aí vai do teu gosto, entendeu? E você vai cortar desse jeito. E também nos açougues, gente, vende a tripa. Você compra o quilo da tripa já, só porque ela vem com muito sal. Eu já comprei tripa em açougue. Tem vídeo meu aqui no canal. Quem me acompanha há mais tempo já viu eu fazendo linguiça com a tripa do açougue. Ela vem com muito sal. Até o sal aqui da linguiça você tem que controlar, porque geralmente a tripa que você compra no açougue, ela já é muito salgada. Então, feito aqui, a gente vai temperar agora. Olha aqui o nosso tempero, gente. O tempero, o que que é o tempero? Pimenta, ó, tá vendo? Tem bastante alho, deixa eu pegar, ó. Bastante alho, bastante pimenta. Pimenta de cheiro, pimenta bode, a pimenta que você gosta. Geralmente ela é boa pimentada, aquela linguiça mais pimentada. E você pode acrescentar o que você quiser. Cheiro verde, aí vai do teu gosto, gente. O tempero é à vontade, tá? É da tua preferência. Irmã, esse tanto? Pode ser. Ó, tá vendo aqui o tanto? E agora você tempera, ó. Gente, o cheiro. Pensa no cheiro. Tudo isso aqui a gente vai fazer linguiça. Você vai... Tá vendo aí como ela tá magra? Então tem pouco torresmo aqui no meio. Tem pouca gordura, ó. Olha. Tá uma delícia. E é os pedacinhos mesmo. Porque quando você comer a linguiça... Você vai sentir mesmo o gosto da carne, sabe? Olha aí. Muito bom. E agora, a gente só tá terminando de picar aqui esses pedacinhos. A gente já vai mostrar como é que enche. É muito fácil. Vai dar bastante linguiça. E vai ser aquela festa, gente. Porque não tem nada melhor nessa vida do que uma linguiça de porco. Meu Deus, eu particularmente amo. Gente, pronto? Uhum. Pessoal, eu tô pondo aqui agora uma pimentinha do reino, ó. Não precisa ser muita, porque já tem bastante pimenta, porque senão ninguém vai dar conta de comer essa linguiça, né? E temperar novamente, mexer. Ó, eu gosto, geralmente, é bom você temperar e deixar ela pegar um tempero, tá?
vai temperando, ó, do jeito que eu fiz aqui, ó. Vai temperando pra ela pegar um tempero, pra ela ficar boa de tempero. O segredo é esse. A gente tá aqui continuando cortando carne, mas a carninha aí, a carne da linguiça já tá temperada. Porque a carne de porco, ela é boa pra pegar tempero. Então, e tá vendo aqui qual é a nossa tábua? É uma cor, um corinho de porco, viu, gente? Olha aí, ó. Não cega a faca. Muito bacana. Gente, como é que enche essa tripinha com essa carninha? A irmã Catarina vai mostrar agora um processo que dá pra você fazer na sua casa também, sabe com que? Garrafa pet. Não tem desculpa. Para de falar, ai, Fran, eu queria tanto comer a linguiça da tua casa. Não, você consegue fazer aí. Eu tô te dando todas as dicas. A irmã Catarina vai mostrar agora como é que a gente faz com a garrafa pet pra encher isso aqui, viu? Não tem segredo. Olha aqui, gente. A gente pega uma garrafa, ou pode ser aquelas de água, ou uma garrafa de pet de refrigerante, qualquer tipo de refrigerante. Aí você vai pegar aqui, ó, e vai cortar. Aí devagar nós chega lá. Aí você pega, corta aqui, a mais ou menos este tamanho aqui, porque aqui você vai colocar a carne e aqui você vem com a tripinha, que já tá limpa, gente. Aí você pega, abre ela aqui. Você vai pegar, vai abrir ela e vai encaixar na boca da garrafa pet. Aí você vai encaixar ela aqui, que ela vai ficar bem segura. Aí você vem pra cá. E vamos lá ao processo do enchimento da linguiça. Aí você vai colocar aqui, olha. Vai colocar aqui, vai espremendo aqui, ó. E ela vai descendo. Olha como é fácil o processo. Não dá trabalho, gente. Dá não. Olha aqui, olha. Já tá a linguiça. Olha bem... aí que bonitinho, gente. Olha, tá vendo como é que fica bonito? É a coisa bonito? Mais linda. Então é esse aqui o processo do enchimento da linguiça. Fácil, fácil, fácil. Sem desculpa, viu, pessoal? Oi, pessoal, olha aqui o resultado da nossa linguiça. Eu coloquei ela um pouquinho no sol. Por quê? Porque para ela ficar parecendo defumada. Fica muito bom, viu, gente? A hora que você termina de fazer, você coloca ela um pouquinho no sol. Se você tiver um arame em cima do teu fogão a lenha, você pode colocar por cima do fogão a lenha, se ele tiver aceso, tá? Mas tá um cheiro, gente. Olha, olha aí que maravilha, gente. E é isso, é simples assim para fazer.
Deu não sei quantos quilos de linguiça, viu? Ó, muita linguiça mesmo. A gente vai passar um tempão comendo linguiça.